Quer aprender a pular corda no ritmo da música com apenas 3 movimentos? Pega sua corda, calça seu tênis e vem comigo. Olá, seja muito bem-vinda ao meu canal. Eu sou a Priscila Toledo, fisioterapeuta e tenho como estilo de vida o pular corda. No treino de hoje, iremos fazer por 10 minutos 3 movimentos simples e básico que dá para encaixar em qualquer coreografia de qualquer estilo musical. E antes da gente começar a dar os nossos pulos, eu peço para que você deixe aqui o seu like, já se inscreva no meu canal para você não ficar por fora dos próximos treinos. Então vamos lá. Para a gente aquecer, faremos primeiro sem a corda e os movimentos que iremos fazer ao longo desses 10 minutos serão pulo simples, boxeador e elevando o joelho. É basicamente a evolução de um para o outro. Entenda que para você fazer qualquer outra manobra, é importantíssimo você passar primeiro pelo pulo simples. É com o simples que a gente consegue fazer várias manobras, várias coreografias e vários movimentos. Boxeador. Usa o aquecimento para entender que o pulo é baixinho. A gente não precisa exagerar no pulo, tá? É bem baixinho. Terceiro movimento, elevando os joelhos. Mantenha o tronco firme e eleva apenas os joelhos. Na hora de descer o pé, sempre com a pontinha de pé. Não deixa o calcanhar alcançar o chão. Então é só aqui, ó, para você ter impulso para levar o pé de volta para cima. Pulo simples. Boxeador. Elevando os joelhos. Terceira e última, pulo simples, boxeador. Aproveita o aquecimento para já treinar os movimentos, hein? Elevando os joelhos, pega sua corda. Ah, e não se esqueça. Me coloca aí na televisão do seu lado para que possamos treinar juntinhas. E também não se esqueça da garrafinha de água para a gente ir se hidratando no nosso descanso. Um, dois e... Exercício. 5 pulos simples. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 2, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Descansou. Uma dica aqui para quando a gente for fazer o boxeador. Se você apoiar o calcanhar no chão, você perde velocidade para subir. Então, na hora que você pousar o seu pé, vai só com a pontinha de pé. Ó, o calcanhar, ele fica antes de chegar no chão. Então você vai fazer só isso aqui, ó. Combinado? Em 5 segundos a gente volta. Mesma sequência. 5 pulos simples, 2 pulos boxeador. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Repara no meu calcanhar. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Ele não encosta no chão. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. E o pulo simples,
ele é na vertical. Eu vejo muita gente pulando, jogando o calcanhar para trás, para perto do bumbum. Isso também faz com que você perde a sua velocidade. Pulo simples é para cima. Perna esticada. Pontinha de pé para amortecer. Um, dois. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois. Dois, três, quatro, cinco. Respira, bebe a sua água. Ufa, Jesus, já cansei. O próximo. O próximo será um mix. Três pulos simples, dois boxeador e dois elevando os joelhos. Vamos lá? O elevando o joelho vai ser basicamente o boxeador, mas numa amplitude maior. Três, dois e dois. Um, dois, três. Um, dois, um. E errei tudo. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois. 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 Um e dois, um, dois, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, um, dois. Respira. Próxima sequência, a gente vai diminuir. A gente vai fazer cinco pulos simples e dois elevando os joelhos. Tá bom? Cinco pulos simples, dois pulos, elevando o joelho. Vai no seu ritmo, pega essa sequência e faz no seu ritmo. Em 5 segundos, cinco pulos simples, dois elevando os joelhos. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois. Um, dois. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu não consigo treinar no ritmo mais devagar, mais lento. Eu canso muito. Se eu treinar um pouquinho mais acelerada, aí eu consigo ter uma resistência para aguentar fazer um pouquinho mais. Um, dois. Dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Respira. Isso não é uma regra, tá? Você vai fazendo no seu ritmo, conforme for a sua facilidade. E aí você vai melhorando a sua habilidade e você vai encontrando aí o seu ritmo, seja ele lento ou rápido. Bebe a sua água e ó, circula, anda, caminha. Vamos fazer um mix de novo? Três simples, dois elevando, dois boxeador. Um, dois, três. Dois. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois. Dois, três. Um, dois. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois. Dois, três. Um. Errei! Tá acabando, 10 segundos. Um, dois. Um,
2. Respira. Tá acabando, hein? Tá acabando. Próximo. A gente vai tirar o simples e ficaremos só com o boxeador e o elevando os joelhos. Faremos 3 pulos boxeador, contando com uma perna, e 3 elevando o joelho. Então a gente vai ficar só aqui, ó. 1, 2, 3. Eleva. 1, 2, 3. Vou ficar de lado e repara o meu calcanhar. 1, 2, 3. Devagarinho. 1, 2. Eu acelero, né? Parece que eu ligo um motor e vou-me embora. 2, 1, 3. Respira. Toma sua água, porque teremos agora a saideira. Já sabe, né? Quem treina aqui comigo já sabe que o último minuto é sempre ao meu comando. Então se atente aí, porque eu vou falando daqui o que a gente vai fazer e você repete daí. Combinado? Primeiro respira, tá? Vamos começar no pulo simples. Prepara pro boxeador. Fica nele. Tá acabando. Simples de novo. Vamos pro elevando o joelho. 1, 2 e releva. Respira. Boxeador. Vamos pro simples. Eleva o joelho em 1, 2 e eleva. Prepara pro pulo simples. E tá acabando, não me abandona, fica aí. Boxeador em 1, 2 e foi. Pulo simples. Parou no pé? Aê! Vamos desaquecer e pro alongamento. Puxa um colchonetezinho aí. Deixa sua corda de lado. Esticou aqui. E vamos esticar a coluna. Deita de barriga para baixo. Palma da mão na altura do peito. Quadril apoiado no chão. Estica bem o braço. E olha para frente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desceu, respira fundo e agora vai ficar de joelho. Ficou ajoelhada, senta com o bumbum no calcanhar e estica o braço lá na frente. Estica e fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora você vai dobrar um joelho e a outra perna vai esticar. Dobrou aqui. Agora você vai trazer o calcanhar para a diagonal e vai descer o quadril. Puxou o ar, solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca de perna. E para quem não sabe, esse exercício aqui, esse alongamento, a gente alonga o piriforme. É um músculo que fica no bumbum, que é por onde o ciático passa. Então, para quem tem problema com ciático, esse alongamento é maravilhoso e super indicado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou.
Vamos aproveitar que a gente tá aqui, vamos fazer aquele meu favorito? Cócoras. Apoiou. Encaixa quadril. Cotovelos no ombro, cotovelos no joelho, calcanhar apoiado no chão e segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos aproveitar essa posição, segura na pontinha do pé e vai esticando as pernas. Relaxa a cabeça, relaxa os braços, puxa o ar, solta o ar e cresce as mãos lá pro chão, com a perna sempre esticada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Subiu devagar. Parabéns para você que ficou aqui comigo até o final. Não se esqueça de deixar aqui nos comentários o que você achou desse treino. E já deixa também qual é a sua maior dificuldade em pular corda. E não perca o nosso próximo treino.